Eu gostaria de chamar para vocês contestarem, a gente contestar que para os resultados eu admiro a sinceridade de ti, por primeiro dia em time ganhei a equipe de completo ano, a equipe chama-te admiro, acho que teve, se não fosse nem ti, és de bom investir para todo mundo, de, nem do te dizer-me de chama-te cuidessem, do te dizer-me no máximo em tom, para ter ido de resultados que doam nem para te fituar. Te uda ka ndryshuar shumë në kohën ku isha unë. Tani normal, përgjithësia është më e madhe dhe jemi bashkë gjithë me një objektiv.